think that I'm being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now. Just remember this: we could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you. I'm the lazy one, so I guess I should have known. You said it yourself, you wanna do this alone. What if your dreams are making it hard to think straight? If you still love me, I can wait, I can wait. And remember this: we could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you. Agora são 3h15 da tarde. Isso mesmo, isso aqui eu vou comer, que são amichos. E eu consegui guardar as compras só agora. Que é o frango que sobrou desfiado. O que aconteceu? Deixa eu contar pra vocês. Na verdade, quando eu cheguei em casa, o Beto saiu correndo. Aí hoje, quando eu fui no mercado, a Manu falou assim: mãe, festival de cinema, aproveita que você vai no mercado e compra pra mim uma pipoca pra eu comer lá com as meninas no festival. Aí eu fui no mercado, lembrei, gente, comprei a pipoca. Só que eu cheguei, subi com uma caixa, aí o Beto foi lá embaixo pegar outra caixa. E foi assim, do tipo, eu cheguei, ele saiu, sabe? Aí, gente, sobrou um pouquinho de macarrão ainda. De arroz, ó, o Beto quase não comeu, acho que ele comeu a sopa. Vou arrumar a cozinha então agora, vou guardar esse restinho de comida. Aí agora a diretora da Manu me ligou: mãe, a Manu falou que você ia trazer uma pipoca pra ela, ela tá aqui esperando. Aí corri, gente, estourei a pipoca, tinha acabado de dar o remédio pro Miguel, que tá com febre, 38 graus agora. Aí eu corri, estourei a pipoca, falei: filho, vamos lá, porque, nossa, deixar a sua irmã sem pipoca, né, sem lanche, porque ela não levou lanche na expectativa da pipoca. Aí ela ia ficar sentida, sabe, com fome. Aí eu botei ele no carro, com febre mesmo, ele foi lá, deu até uma animada. Agora sentou ali na sala pra jogar videogame, porque ele tá até dançando. Ai, graças a Deus, tá melhorando. Porque ele tava deitado, não queria levantar pra nada. Aí, enfim, consegui resolver isso. Agora eu vou arrumar essa cozinha aqui. Já guardei as compras também. E vou dar uma atenção pra ele, né? Porque ele tá, assim, precisando de uma atenção hoje, coitado. Música.
first time I saw you, I was so nervous to talk. Happened so fast, went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me how to heal. And now I don't feel broken anymore. Your smell wrapped in my bed sheets, don't wanna wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love. Relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me how to heal. And now I don't feel broken. Pronto, gente, aqui também já mopei tudo, ó, 4:12 da tarde, casa toda limpinha. Miguelzinho baixou a febre, tá ali agora jogando videogame, né, meu filho? Melhorou? Bastante, né? E agora eu vou acender uma velinha, começando a fechar a casa, pra gente deixar a casa agora cheirosa, aquecida. Aí eu vou acender uma velinha agora pra nós. Acendi aqui o abajur. Até liguei na tomada pra deixar ele aceso. A gente traz uma luz tão aconchegante aqui pra casa. E é isso. Agora eu vou passar um café, descansar um pouquinho, né? Curtir aqui um pouquinho da tarde com o Miguel. E amanhã eu volto aqui pra compartilhar mais coisas com vocês. Por hoje é só, porque eu quero aproveitar um pouquinho mais, né? Do bebezinho hoje, né, bebê? Tá melhor? Tô. Graças a Deus. Bom dia, bom dia. Oi. Oi. Um outro dia por aqui. E como é que tá o neném, hein? Muito nenenzão, bom. Né? Porque já é um nenenzão, não é mais um nenenzinho, mamãe. Muito bem que eu tô. Tá melhorando, né? Melhorando não, já tô muito bom. Muito bom, graças a Deus, meu filho. Olha, gente, ontem ele tomou dipirona antes de dormir, porque tava febril. 37,8 é uma febrinha, né? Agora tá 35,8. Que coisa maravilhosa. Aí ele dormiu a noite toda, não foi pro meu quarto. Eu tive que acordar ele 10 horas da manhã pra ele tomar café. Aí ele tomou café. O que, que você acordou pedindo, mamãe? Conta. Que a vovó ensinou. Que ele acordou com dor de garganta, se queixando da garganta, arranhando. Aí ele falou assim, mãe, tem limão aí? Faz um limão com mel que minha avó me ensinou. Aí eu fiz um limão siciliano espremido, que eu não tenho verdinho aqui, é mais siciliano. Aí ele foi, tomou. Comeu manguinha, comeu ovos, tomou adeus, comeu super bem, sabe, gente? Aceitou tudo. Mamãe foi pra academia, já voltei. Agora são, ó,
Tô malhada, né, filho? E aí voltei a ferir de novo, gente, não passa dos 36, graças a Deus. Agora sim, não adianta fazer muito esforço, porque se cansar o corpo, ela volta, tá? É. Então hoje continua no repouso, graças a Deus você tá melhor, mas não vamos abusar, não. E se melhorar à noite, a gente vai comer fundi. Um fundi. A gente ia ontem, só que eu não tive coragem, gente, deixar ele aqui com o pai, né? Que qualquer coisa ia eu e a Manu. E aí eu deixaria ele com o Beto. Porque não tem como ir eu e o Beto deixar ele Manu. Porque o certo seria, né? Eu ir com o papai. Mas aí eu falei, ah, amor, vamos marcar pra amanhã. Aí eu consegui trocar a data lá. Graças a Deus não perdi, sabe? E aí a gente vai hoje comer um fundi, se tudo der certo. Ó, não tem mais coberta. Já botou a coberta pro lado, porque não tá com frio. Tá tudo em paz, graças a Deus, né? E é isso, gente. Tomamos café da manhã. Já tô lá na cozinha fazendo almoço. Fazendo um almocinho aqui pra nós, filho. Mamãe ensinou isso aqui, hein? Onde que é? Mamãe arrumou um lugarzinho tão legal. Não foi legal? Foi. Olha só, que top. Ah, você botou deitado? Mamãe tinha botado em pé pra você enxergar o nome. Mas tá certo, põe do seu jeitinho aí. E aqui na cozinha, gente, já estou a todo vapor. Já cortei uma carne que eu deixei desde ontem aqui descongelando. Aí eu vou botar uma gordurinha aqui agora. E vou refogar, fazer um estrogonofe. Mas fazer um estrogonofe saudável, assim. Não vou botar ketchup, nem mostarda. Vou botar tomate, cebola. Eu tenho esse creme de leite aqui. E tenho esse aqui também, ó. Que é o creme de amêndoas. Aí eu vou decidir. Esse aqui parece ser mais grossinho. Também já coloquei um brócolis aqui, ó. De molho. E vou fazer um arroz também. Deixa eu pegar uma panela. Fazer um arroz fresquinho, porque, gente, com estrogonofe, um arrozinho fresquinho, né, combina muito. E é isso, tem roupa ali pra dobrar, que eu tirei ontem da secadora. Aí já vou fazer isso também. E bora seguir o nosso dia com a bênção de Deus, né, gente? Um alinho aqui, só alegria. Think that I'm being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now. Pronto, gente, já coloquei um arrozinho aqui no fogo. E olha, eu confesso pra vocês que eu quase queimei o arroz. Mas no final, deu certo, eu consegui salvar. Aí agora que eu vou começar a temperar minha carne, porque a água tá secando. Aí agora eu tô colocando cebola. Vou cortar o tomate enquanto essa cebola dá uma murchada aqui, sabe? Botar um pouquinho, ó. Chuchu, páprica. Páprica não pode faltar, né? Pra mim é o que dá cor, é o tomate que a gente bota e a páprica. Essa aqui é defumada, gente, vai ficar mais gostosa ainda. Minha mãe gosta da doce. Eu quase não uso a doce. Aproveita e me contar se você prefere essa daqui. Nossa, tem um cheiro ótimo. Esse tempero é muito bom, hein? 100% natural, ó, gente. Linha gourmet, qual que é a marca? Sabor açoriano. Conhecendo, encontrei aqui. Bem cheirosa essa páprica aqui. Ó, aí agora eu vou deixar essa cebola dar uma murchada enquanto eu corto o tomate. Carry you on my
as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the biting, liking for you is all I need. Until my heart gives in, gente, ó, ficou assim, mais caldosinho, porque as crianças gostam desse caldinho aqui pra misturar no arroz, sabe? E aí a gente serve com batata palha, uma saladinha, tem pepino, tem tomatinho, tem alface. Nossa, aí fica bem gostoso, ó. O arroz super soltinho, ó, vendo? Tá terminando de secar aqui agora. E é isso, agora a gente vai almoçar essa comidinha gostosa. Saúde, graças a Deus. Hoje 100%, desde ontem. Ontem nós fomos no Fundi. Manuzinha, que ontem começou, né? Fiquei sentindo uma dorzinha de garganta. Ainda tô sentindo. Ainda tá. Então, assim, passou dele pra ela agora um pouquinho, mas já já ela cuida também, melhora.
Meu abajur apagou, ficou fraco, tem que pôr pra carregar. E aqui estamos nós, tomando um café da manhã gostoso. Prova esse suco de laranja, gente, que suco bom. O Beto foi no mercado, aí trouxe. Nossa, pensa num suco gostoso esse. Prova, filho, vê se você gosta. 100% fruta esse aqui. Bom. Muito bom, né? E é isso, então tem melão, tem uvinha, tem pão de sal com queijo, croissant, café, suco. O Beto tá ali torrando um pão pra ele, já já ele vem também sentar, porque o Beto gosta de torrar o pão. Eu gosto, gente, pão tá molinho assim, ó, eu gosto dele do jeito que vem, sabe? E é isso, vamos tomar café da manhã, graças a Deus, tá bem, né? Sentiu alguma coisa à noite? Só falou, né? Porque dormiu todo mundo ali, gente. Todo mundo ali na sala. Fizemos acampamento ontem na sala. Ontem nós fomos no fundi. E aí, o que vocês têm pra falar do fundi? Uhum. Nossa, gente, comemos muito. E o doce? Fala do doce. Gente, fundi de doce de leite, de chocolate, com frutas, marshmallow. Eles caíram dentro, né? Mas eu caí dentro da carne. Nossa, que carne boa. Foi muito legal, muito legal. Chegamos em casa, já era 11h30 da noite. Marcamos... Aquele cubinho de carne seca, enquanto vocês estavam comendo carne, eu tava comendo aquilo. Dadinho de carne seca, é, né? Muito bom. Parecia um bolinho de aipim com carne seca. Uhum. É, fizemos a reserva pra 8h30, ficamos lá até 11h30, gente. 3 horas, assim, aproveitando bastante. Foi muito legal. E é isso, vamos tomar café da manhã agora. Depois eu venho aqui falar mais com vocês. Bom dia! Olha quem tá aqui com a gente hoje. Domingo, gente. Domingo. Então a gente pode sentar e tomar um café juntos. E curtir um pouquinho o nosso domingo também. I've been seeking for the glory. Say, say, say my name. And I've been trying to write my own story. In the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, night on till midnight. I want somebody to hold my hand. Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I try to get everyone to see me. I play, play, play my games. But I just end up looking like a showcase. I have myself to blame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. Cause I ain't got nobody. So lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. Gente, eu ainda não consegui me trocar, mas eu vim usar o banheiro aqui quase que eu não aguento. Eu sou muito fresca com banheiro, sabe? Eu acho que banheiro tem que estar sempre cheiroso, sempre pronto pra gente usar, né? Aí a Charlotte veio aqui, gente, fez xixi no meu tapete que eu coloquei limpo. E também o Miguel tá usando o meu banheiro, então eu acho que tá com cheiro de xixi. Aí, ó, já aproveitei aqui pra trocar. Ó, tem até um chiclete aqui que eu acho que foi do Miguel também. Aí já aproveitei aqui pra trocar o cheiro. E pra tirar o cheiro de xixi não adianta, né, gente? É só acertar. E antes de me trocar, o Beto tá lá lavando a louça. Eu vou passar um pouquinho de água sanitária assim, ó.
Depois eu venho com esse limpador perfumado. Que, aliás, gente, maravilhoso. Sabe o que eu fiz? Eu coloquei álcool. E aí coloquei um pouquinho álcool 70. Aí coloquei a Ajax. Gente, ficou muito bom. Igual álcool perfumado. Um cheirinho prolongado, sabe? Bem gostoso. Vou passar assim, ó. E agora eu venho com um cheirinho assim, ó. E passo o outro pra secar. A dusty shirt, we didn't have a dime.